Agora eu entendi a muvuca que tava na praia e as pessoas falando que tinha um monstro saindo de dentro da água. Salve galera da Integral TV, eu, Renato Cariani e meu querido amigo, assustando a criançada aqui na praia. Nós estamos em Balneário Camboriú, cidade linda aqui de Santa Catarina. Terra de gente bonita, terra de praias bonitas. Pra quê? Para o evento da Pro League em Santa Catarina, um campeonato regional muito bem feito, com uma infraestrutura enorme e, claro, a Integral Médica, a marca que patrocina todos os campeonatos da NPC Pro League, não poderia deixar de fora dessa. E aí, Giga? Lugar bonito aqui, né? Lindo demais. Balneário é sempre bom estar aqui, né, cara? É um ar muito bom você respirar aqui, praia, infraestrutura, é bom demais estar aqui. A galera curte esporte aqui, a galera curte esse contato com a natureza, esse lifestyle que transpira saúde, prática de esporte, atividade física, a galera cuida muito do corpo aqui. Cidade de praia, né, Giga? É, cidade praiana é sempre assim, né? É bom você estar em dia com seu shape. Bom, eu acho que o Giga deu um rolê aí na praia. Giga, você dá uma volta aí na praia, dá um rolê na praia, você assusta as pessoas, Giga. A mim você destrói minha autoestima, é você sem camisa e eu de regata, pelo menos. Normal, as pessoas não estão muito acostumadas, né? Eu todo dia. Eu não estou acostumado, de vez em quando eu vejo você me assusta, quanto mais as pessoas. Vamos dar um rolê na praia? Vamos, vamos embora. Ó, gente, o time da Integral tá em peso nesse evento aqui em Santa Catarina. Prova disso, ó, que a gente encontrou aqui, ó. Meu querido irmão, colega de time aqui, Integral Expert, Kaminski. Seu querido aluno parça, Kaique. E aí, Kaique? Tudo bem? Beleza? Beleza? Ó, oh, Integral Médica completa aqui, beleza. Ó. Mochilinha da Integral e tudo. E aí, vocês estão fazendo o que aqui? Eu vim jogar um futebol aí, eu venho sempre jogar com o pessoal ali. Vamos tentar olha jogar que comigo? Legal. Olha que legal. O Giga falou isso agora no vídeo. E eu também comentei. É incrível como a galera aqui é voltada pro esporte, né? Você percebeu a quantidade de academia que tem aqui, Cami? Sim, não. Tem academia a cada duas quadras. E de manhã aqui, sempre tem uma galera fazendo AJ sem saber o que é AJ. Porque o pessoal acorda, vai fazer um cardio na areia e aí que vai pro trabalho. Olha, é estatística, gente. Países que são extremamente frios têm um índice de obesidade maior do que países que têm um período do ano maior de calor, não é verdade? Você morou no Canadá, sabe disso? Sim, sim, sim. A alimentação é diferente. E outra, vou te dizer uma que não tem estatística para comprovar, mas... É, eu já observei, cidade litorânea, muito mais gente no shape do que cidade do interior. O que, que você falou, Giga? Acabei de falar isso lá no vídeo. Cidade litorânea, se você não estiver no shape, filho. E é o ano todo. É o ano todo, exatamente. Você está muito exposto, né? Claro. Muito exposto. O pessoal que mora na cidade do interior se preocupa em entrar no shape em novembro. Exatamente. Kaique, você falou o quê? É, eu pratico esporte sempre, né? Treino e sempre que dá eu venho jogar um futebol aí com a galera. Você me convidou pra quê? Pra jogar um futebol ali comigo hoje. Você e o Giga. Um bodybuilder que se preza é muito ruim de bola. Futebol então? Você encara, Giga? Você sabe jogar? Sou craque, filho. Percebi que ele é muito bom de bola. Bateu nele e vai. Bateu nele e vai. Olha. Desafio feito, desafio dado. Renato Cariani e Fábio Giga versus Gabriel Kaminski e Kaique Parça num jogo de futebol. Oh, não é essa rede não, mano. É aquela mais alta lá. Ah, não. Vamos começar pelo Júnior. Esse aqui é o Júnior. Vamos por essa. Então vamos. Ô, Kaique, como é que é as regras aí? Saca com a mão, chuta com o pé. Só não pode usar a mão, o resto tá só liberado. Só a mão que não pode? É. Pô, mas... Cabeça, ombro, peito, a minha esperança era usar as mãos. O resto tá liberado. Pô, vai dar ruim isso aí, hein? Vai dar ruim isso aí, hein? Vai ser Integral contra Darkness. Joga nele. Eu vou sacar do Giga, hein? Vai, Giga. Vem cá, pode pingar uma vez igual tênis? Que pariu, velho. Que pariu. Dá mais três tentativas pra gente que a gente vai melhorar. Tenho fé. Ó, o difícil não é o Maurício gravar o jogo. O difícil é o Maurício não deixar o meu branco estourar a câmera.
Era um passe. Seu passe traidor, né? Nas costas do cara. Kaique Parce Kaminski. 4 tentativas contra 0, Renato. Pô, a gente não pode sacar uma, não? Ó, tem que ser por cima da rede, né? Só pra confirmar. Deixa eu falar, faz com o pé, Mourinho. Vai dar ruim, Maurício. Vai dar ruim isso aí. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Galera da Integral TV assistindo a nossa vergonha, Giga. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo é bom no futebol, hein? Romário. Aí. Vai, Romário. Ah, Giga! Aí, Giga, é nóis, caramba! Porra, velho! 4-1! Seus fãs! Giga vai jogar na praia, lá no mar! Ó! Não, pega, pega! Aê, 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 caramba, a gente vai ganhar isso aí, velho! Aqui é bodybuilder, rapaz! Tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Nunca jogamos isso na vida. Justice. Nós estamos em Balneário Camboriú. O Giga acertou a bola lá em Itajaí. Usei a força. Vou dar um efeito, você vai ver. Márcio, você não pode perder pra nós, Márcio. Mas eu posso. Até a gente conseguir ganhar. Tá de fundo lá! Cicletinha! Jogar, não sei porque eu faço tanta firula, não sei jogar.
fosse futebol americano. Mas então vai, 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 futebol americano agora. Cadê a defesa? Cadê a defesa? Tem uma defesa! Outro, Chico, outro! Vai correr! Vai correr! Vai correr! Valeu, irmão! Valeu, irmão! Pessoal, é uma brincadeira saudável para mostrar para vocês o seguinte: que não importa o esporte, o importante é você se movimentar, você se agitar, queimar calorias, gastar energias, vá numa quadra, faça alguma coisa, mas levante-se do sofá. Gente, foi muito engraçado. E ó, pra falar a verdade, eu acho que vocês deram um boi pra gente aí. É. Ó, principiante, vamos deixar eles ganharem pra eles se animarem. Entendeu? Vocês não deram 50% do que vocês deram. Valeu, até mais. Agora como é que a gente tira essa areia do corpo? Chuveiro. Caceta. É, pior que a gente tá nem sumo, não tem o sumo. Vamos. Olha que legal, perdeu 25 quilos assistindo os nossos vídeos, se motivando. Isso que eu falo para vocês, o nosso canal, o comprometimento do nosso trabalho com vocês é isso, fazerem vocês progredirem em tudo, no esporte, na vida, na saúde. Obrigado, viu? Eu que agradeço. Tudo de bom, valeu. Obrigado. Renato, mano, meu Deus, velho. Caralho, mano. Meu, velho. Obrigado pelo carinho, viu? Que isso, meu Deus do céu, mano. Tô me tremendo. Meu Deus, velho. Ô, Renato. Gosto muito do seu trabalho, velho. Saiba que o carinho que vocês transmitem pra nós é o que movimenta a nossa alma, que faz a gente continuar trabalhando. Fiquei muito feliz de conhecer você. Obrigado, Renato. Valeu. Qual é seu nome? Pedro. Pedrão, obrigado pelo carinho, viu? Valeu, cara, obrigado. E ó, continua firme nos treinos. Eu quero ver um dia você lá no palco competindo e eu vou torcer muito por você. Obrigado, obrigado. Meu Deus do céu, muito valeu. Obrigado. Meu Deus do céu, eu atingi esse cara direto. Ó, a gente vai tirar quantas fotos você quiser. Eu vou um mês. Mete um mês aí. Aê! Vou meter o mês também, hein? Olha o mês físico, não! Meu Deus do céu! Olha o mês físico mais ogro do universo! Tamo junto! Valeu, valeu, galera! Valeu, meu obrigadão, querido! Obrigadão. Obrigado, viu? Meu Deus do céu, velho! Valeu, irmãozão! Oh, obrigado, viu? Pega o suor aqui! Obrigado, mano! Não acredito nisso, velho! Meu Deus do céu! Claro que pode não, deve. E aí, qual é o seu nome? Meu nome é Felipe. Felipe, imagina um camarada do seu tamanho, 1,90m? Isso. 1,90m shapeado. Putz, cara. Para tudo. Quem sabe daqui uns dois anos, quando tiver 20 anos. Aí, meu garoto, vamos lá. Salve, galera da Integral TV. Eu, Renato Cariano, estou em Santa Catarina, terra de gente bonita, terra muito boa. Pra quê? Um campeonato da Pro League. Isso mesmo, campeonato regional aqui em Santa Catarina. Maurício, dá um giro aí, mostra pra galera que evento top, bem preparado e que infraestrutura pro atleta e pra galera que vem assistir. Uma das categorias mais desejadas entre as mulheres. Categoria biquíni, as princesas estão no palco. E você vai acompanhando. Maurício, dá um close nas moças do biquíni do Campeonato de Santa Catarina.